Olha aí, coisa mais gostosa. Onde eu tô aqui hoje, gente, pessoal, boa tarde, finalzinho de tarde. O sol tá se pondo ali, escondendo de novo, só que eu tô agora em Cuiabá, né? Ontem eu tava em Dourados, o sol se pondo na rodoviária. E aqui é os sons dos pássaros aí, ó. Natureza, tudo bom, tudo de bom. É maravilhoso, né? Ó. Essa é a farra dos bentivis. Ó, coco. Coco tem bastante aqui. É uma chácara, um lugar muito bonito, bem organizado aqui. Eu vou mostrar do outro lado aí. Ó. Aí, ó, pé de coco, piscinona aqui. Tem bastante coco aqui. Na natureza, no meio da natureza aqui. Tem um passarinho aqui, acho que é a maritaca, vamos ver. Aí tá querendo beber. É a maritaca, tá querendo beber água do coco, acho. Ou fazer ninho, né? Esses coqueiros aqui, né? Vamos ver se eu viro pra cá pra ver melhor. Então é tudo arborizado aqui em volta. É uma chácara mesmo. Aí, ó. Olha o sol se pondo naquele lado lá. Aqui atrás tem mamão doidado. E a maritaca tá aqui, ó. Então, olha lá. Ele tá contra a claridade e não aparece direito, né? Fica escuro. Ele tá ali perto dos cocos ali. Em cima da folha do coqueiro lá. Vamos ver se eu consigo puxar o zoom. Tanta taquinha. Acho que não vai. Olha lá, ó. Deu pra ver agora bem no centro aí do vídeo. Meio da natureza, isso aí. Na paz, ao silêncio. Não tem movimento de carro nenhum. Vou voltar o vídeo aqui, o zoom aqui. Não tem movimento de carro nenhum, só natureza aqui. Meio dos coqueiros. Tá se passando uns 15 dias aqui cuidando da casa aqui, pô. Um parente meu aqui. Cantei taca. Quase não dá pra ver que ela é verdona. A outra, as duas lá. É só em casais, né? Só de duas em duas. Essa aqui tá. Ó, chegou mais. Rapaz, aqui tem muito isso, viu? Muito mesmo. Então, praticamente no meio do Pantanal aqui de Cuiabá aqui. Ó, tem abobrinha aqui no chão. E muito maritaca. E muito coco também. E aqui, ali tá a piscina. Coco, cercado de coco todo lado aqui. Tá escurecendo já. Vou procurar alguma coisa pra fazer ali. Ó, aos sons de pássaros na natureza. É, ar puro. Tem uma matinha ali na frente. Todo esse quintal aqui. Ele tá ali nos pés de manga ali, ó. Esse pé de manga aqui. Que pássaro é esse? Ali tem um bem-te-vi e tem outro pássaro cantando. Eu gosto muito de tudo isso. Ah, descobri, tem um tucano branco também, aquele tucano aqui branco. Tem o preto aqui, tem o branco cantando junto aí. Tucano não, eu falei tucano não, é anum. Anum branco. Que tucano? Tucano é amarelo, preto. Mas eu não duvido se eu ver eles por aqui não, hein? É os anuns aí, ó. Chegando aí. Anum branco. É um anu preto e um anu branco. E aqui, ó. Tudo natureza, cheio de plantação aqui. Pé de frutas.
Pé de mamão ali, pé de pinha aqui. Não sei o que é isso aqui, mas deve ser fruta também. Sons da natureza. Que beleza, rimando aí. Coqueiro que não falta aqui. Tem uma mamão madura ali. Vou catar ele depois. Ó, carregado de coqueiro. Carregado de coco. Uma filha de coqueiro. Olha lá. Opa. Carregado de coco. É muito fartura, né? Beleza, só pra mostrar um pouquinho do lugar que eu tô. E alguns jatos passam aqui por cima, mas estamos perto do aeroporto aqui. Vai bem um subindo. Não vai dar pra mostrar não. Só o barulho dele vai passar. Aqui está longe. Esse é dos altos, tá passando muito alto. Terminar com essa imagem aqui dos coqueiros, coisa linda, maravilhosa. Um abração, até amanhã, se Deus quiser.